Thank you.
boa noite. Mais uma vez, muito obrigada pela presença de vocês aqui. Sem vocês, a gente não poderia fazer esse trabalho, que é tão gratificante para nós. Muito obrigada. Como deve ter sido dito no início, nós fizemos uma inversão no programa e agora, então, vamos tocar Introdução em Rondó, de Vidor, para clarinete e piano. Esse compositor é muito conhecido por uma tocata que ele fez para órgão. Ele tem muitas peças para órgão, porém muitas peças também de música de câmara, muito pouco executadas no nosso meio. Então vocês vão ouvir hoje a Introdução em Rondó para clarinete e piano. Thank you.
Thank you.
Thank you.